Olá, tudo bem? Meu nome é Regislaine. Eu vim aqui apresentar a exposição de artes, fruto da edital Nascente, CECEL, com parceria com a Lei Aldir Blanc. A minha exposição, ela tem um foco de apresentar materiais e artesanatos onde são rústicos, matérias-primas que a gente tira da natureza. E muitos também foi recicláveis. A minha exposição chama-se A Arte Perfeita Expressão da Natureza. Eu quero aqui apresentar que o meu projeto foi vinculado com a Casa do Artesão. Eu gostaria de chamar aqui essas artistas que me ajudou a confeccionar estas peças. A Vanessa e a Valdirene. Elas vão falar um pouquinho sobre o que foi participar desse projeto e o que a arte tem de tão importante na vida delas. Olá, meu nome é Vanessa. Eu faço parte da Casa do Artesão aqui de São José dos Quatro Marcos, Mato Grosso. E eu ajudei a Regislaine aqui no projeto a estar confeccionando as peças para a exposição, que é de onde a gente retira a maioria das coisas da natureza. Nós procuramos pesquisar o máximo possível das peças para estar podendo trazer e expor aqui com ela, né? Eu mesmo confeccionei peças com bambu, né, também. Palitinhos de picolé. Também fiz com cabaça e madeirinhas, né, nas minhas peças, o que eu utilizei. Foi um prazer trabalhar com ela, companheira do nosso projeto, né, também associada à Casa do Artesanato. Olá, meu nome é Valdirene, eu também faço parte desse projeto. Eu confeccionei as partes com madeira, que são galhos de árvores, e ajudei a Regi também e a Vanessa nesse projeto. Foi muito satisfatório, nós fazemos parte da Casa do Artesão, de São José dos Quatro Marcos. A arte, ela não é só uma peça. A gente aqui, nós temos o nosso sentimento aqui. A arte, a gente expressa nosso pensar. O artesão, ele muitas das vezes não tem valor, né? As pessoas acham que é rústico, é primitivo o artesanato. Acredito que o artesanato, em todas as suas formas, deveria ser visto como sinônimo de orgulho, tanto para quem cria quanto para quem adquire as peças. O ato de fazer algo com as mãos nos conecta a uma ancestralidade quase perdida, que nos aproxima de nossas raízes. Cada peça criada pelo artesão é única, ou feita em pequenas séries. Seus detalhes refletem uma história local e possuem beleza e praticidade que não podem ser encontrados nos produtos industrializados. E quando você adquire peças criadas regionalmente, você está colaborando com o fortalecimento de uma economia mais justa, gerando sustento e dignidade. O que é o artesanato? O artesanato é a arte e técnica do trabalho manual realizado por um artesão, método de trabalho do artesão que de utilitarismo à arte. Adélia Borges, ela é uma grande influenciadora e também ela nos ajuda a enfrentar o nosso valor como artesão. Ela fala sobre a arte quando as pessoas pensam que ela é primitiva e rude. Ela diz assim, a única coisa primitiva sobre o nosso artesanato é o nosso conhecimento a respeito dele. Neste primeiro dia de exposição, vamos mostrar alguns trabalhos feitos com alguns materiais. Esses aqui são feitos de cabaças. Um abajur. Esses são materiais feitos que a gente retira da natureza. Cabaças. Aqui é katana de coco, cipó. Aqui é algumas flores de paina que a gente tira da natureza. Essa boneca aqui também é de cabaça. Tem alguns materiais aqui que é feito de bambu. Também é feito de cabaça. A maioria dos materiais aqui são feitos de cipó, cabaça. São materiais que têm escassez de recursos, porque é mais complicado e mais difícil da gente conseguir eles. Aqui também, ó, tem algumas coisas aqui que não é só da natureza. A gente juntou junto, né? Que é aqui, ó, da natureza e também essas pérolas. Tem alguns materiais aqui também que são feitos de palitinhos de picolé. Aqui também a gente faz esses aqui também, ó. Esses aqui com conchinhas do mar. Cabaça também, conchinhas do mar, tocos, né? A madeira que a gente também utilizou, o cipó. Esse daqui também é feito de cabaça, né? Algumas peças bem interessantes.
O valor artesanal dessas peças é único, porque são peças únicas, peças que têm valor inestimável para a gente. Para um artesão, é muito importante o valor de cada peça, porque a gente coloca nosso sentimento, o nosso amor em cada peça. Vou apresentar aqui as meninas e elas vão estar falando de cada peça que elas fizeram, que elas me ajudaram, né? Porque o meu artesanato, a minha exposição foi vinculada com a Casa do Artesão que temos aqui no São José dos Quatro Marcos. Eu achei muito importante a valorização dessas artesãs aqui na nossa cidade. Porque o artesanato, ele é cultura, né? Ele é sustentabilidade. Muitas famílias vivem do artesanato. A Casa do Artesão, ela é muito importante para a nossa cidade, onde ela pode resgatar a cultura da nossa cidade. O artesanato, ele é fonte de renda para muitas famílias aqui em Quatro Marcos. Oi, gente, eu sou a Vanessa, tô aqui de novo para falar um pouquinho do que eu acho sobre o artesanato, né? Que nem o artesanato é a forma da gente se expressar, da gente ter a criatividade daquilo que a gente tem mais orgulho, né? Que é ser artesão. E nisso aí, a gente pode comprovar nas peças que são feitas com muito carinho, muita dedicação. Só que, como a Rê comentou, por ser uma cidade pequena aqui, Quatro Marcos, ele é assim, meio que desvalorizado um pouco. Por quê? Porque a gente não tem um recurso de como tá divulgando muito. E esse projeto tá ajudando a gente a divulgar o nosso trabalho, a cultura da cidade também, e expor a nossa dedicação, que não é fácil. Todo mundo tem o seu serviço, a sua ocupação, e tirar um tempo para fazer uma peça como esta requer tempo, dedicação, carinho, porque é uma peça única. Você pode ter certeza que na próxima produção da peça, ela não vai ser igual, ela vai ser melhor do que a primeira. E assim sucessivamente, no decorrer da produção delas, né? Que a gente pode ver que nem a dedicação nessa... Como que eu posso dizer aqui? Desse cisne que a gente pode usar num canteirinho de flor para quem gosta de decoração da casa, né? Muita gente gosta de colocar isso aqui no canteiro. Os arranjos para a sala. Temos também o trabalho feito com a cabaça, que ela reproduziu de cabacinha aqui, que nem essas galinhas na cozinha. Tem gente que já gosta. Então, tipo assim, é uma coisa que a gente demonstra carinho, né? E a gente tem orgulho de estar produzindo elas. E quem puder querer conhecer a Casa do Artesão, ela tá na rodoviária aqui de Quatro Marcos. Se quiser dar um pulinho lá para conhecer, tem vários outros tipos de artesanato. E esse aqui também vai estar exposto lá para quem quiser adquirir, conhecer, né? A nossa arte, a gente vai ser muito bem-vindo. A gente vai ficar muito agradecido e feliz com a presença de vocês. E é isso que eu queria deixar para vocês. Espero que tenham gostado do nosso trabalho. E muito obrigada a Rê, ao pessoal da Secretaria da Cultura, né, Bordim, a vocês que estão aqui gravando com a gente para ajudar na divulgação. Muito obrigada.
gente, meu nome é Valdirene, eu também faço parte da Casa do Artesão de Quatro Marcos. Eu e a Vanessa estamos juntos no projeto com a Regislaine, produzimos essas peças. Agora a gente está divulgando na Casa do Artesão de São José dos Quatro Marcos, que fica na rodoviária. Eu amo o artesanato, tudo que eu construí, que eu gosto, é do artesanato. Eu conquistei com o artesanato, então eu gosto muito do que eu faço. E a gente é pouco valorizado nessa parte. As pessoas não valorizam muito o artesanato, como a gente se sente, que é, a gente produz um artesanato, é com coração, a gente coloca coração, alma naquele produto que a gente está fazendo. Então, cada peça que a gente construiu, que a gente fez, a gente colocou um pouquinho do amor da gente, do carinho da gente nessa peça. E a gente está nesse projeto, eu gostei muito de participar com esse projeto. Vão vir outros projetos, a gente vai tentar colocar mais gente no projeto, para divulgar mais o projeto. São coisas que a gente tem que valorizar mais. A gente é pouco valorizado. Então tem peças lindas, tem tantos artesãos que pode estar junto também, mas não tem como divulgar seus produtos, seu artesanato. E de outras pessoas que quiserem participar da Casa do Artesão, a gente está aberto para ter visita, para ir lá expor os seus trabalhos, os seus artesanatos. Obrigada a todos. Essa exposição, ela tinha fins presenciais. Só que, como a gente está enfrentando essa pandemia e devido ao decreto da cidade, a gente teve que fazer ela gravada. Quero aqui agradecer a Cecel, a Secretaria de Cultura, Bordinho, nosso secretário de Cultura, que nos apoiou e nos ajudou aqui a realizar essa exposição da melhor forma possível. Quero também agradecer a parceria com as meninas da Casa do Artesão, que me proporcionou a viver momentos muito felizes, momentos divertidos com elas enquanto a gente estava confeccionando essas peças. Eu quero agradecer aqui a todos que participaram direto ou indiretamente deste projeto. E eu acredito que depois dessa exposição as pessoas vão ver o artesanato com um olhar diferente. Meu muito obrigada.